É o DGT, Napa. Tiros rolando. Codzeira não coleta ali a K47 por enquanto. Vai deixar o trabalho de avanço lá pro bombe dar com o Léo junto ao VSM. Na passagem aqui pelo Xuxa, acha o Davi. Codzeira o pega a eliminação pra cima do Rogue, Sabe que o jogador dá agora com o Léo eliminando o Davi. O VSM faz a trade pra cima dele. C4 colocada no solo. 3 a 0, Napa. 3 a 0. Aqui o ponto é nosso. Mas é justamente isso, amarelo. Os brasileiros têm que entender que ganhou um round forçado, ganhou um round é, com armamentos do outro lado. A hora que vier para um provável econômico, os jogadores da equipe da Z vão reforçar a bombsite da B. Não tem outra tática, não tem outra leitura. É só essa mesmo. E aqui a gente vai num jogo com 3x0, Napa. Agora sim, de fato, vem o um round armado, vem o um round da equipe da NVCT tá trazendo full armamento. E o primeiro round armado da partida, começando agora. Deixa eu, ver, deixa eu dar uma olhada aqui, Napa. Do lado de lá, astronautas 1x0 para cima da Imperial no mapa da Dust 2. Né? Mapa de escolha é nosso, hein? Sim, mapa de escolha brasileiro. Aqui. O ataque pra cima do Luquim pegando o primeiro jogador. Pega o segundo, pega a na sequência nas mãos do SM. O DGT traz de volta ali pra cima. Do brasileiro VSM, HE feito, o Troy conseguiu fazer a passagem, Napa, mas aí fica com pouca vida, tem uma UPA ali para trabalhar, vai ganhando um pouco mais espaço, pega ainda a eliminação para cima do DGT. Na sequência, o Max chega na mesma posição do, de jogo aqui, vai pegar provavelmente o Troy. Não, não pegou, agora sim, pega o Troy na saída ali, passagem da região do arco. E olha, a rotação foi instantânea da equipe da NVZ. De novo, Napa, mesma situação onde. A equipe da Neveseta parte com todo mundo para dentro de um bom site só. O a foi visto ali pelo adversário, sabe da marcação do brasileiro e avanço pela base CT e vai ganhando um pouco mais de espaço. Pixel a Pixel fazendo abertura eliminado. 3x1. 3x1, amarelo. Aqui o round de armada é da equipe da Neveseta. Os brasileiros têm que fazer essa batida do B, amarelo, sim, mas é... tem que botar isso para um início de jogo ou talvez um pouco mais para frente ali, naqueles dois tempos, né? E depois tentar agressivar de fato o bomb. Mas existe um. Uma leitura de que esse bombe-site da B por parte da 9z, tá, tá sendo muito bem reforçado sempre. Eles vão para agressivar daqui, ó. o um dedo no W. E não tem. E, e é... tem só o Malbis. Vou dizer aqui, não foi junto do Malbis. Não fez anti-flash. Não foi para cima. Ok. Tudo bem. Ele tava mais atrasado. Mas a gente tem que entender agora que os jogadores argentinos eles não investem nas duplas. Muito pelo contrário, eles fazem um, um, um lado mais forte e outro lado meio, mais fraco, diria assim, amarelo. O Rock está com 79 de vida e está cravado na região do corredor CT. É, Napi aqui a gente tem um 4 contra 4. Equipe brasileira, olha só, uma marcação única no bombe da B, apenas o Rox por ali. E a equipe brasileira dá indícios de partir para o bombe da A. Essa era a hora, deixa eu dar uma olhada aqui nas utilitárias que tem aqui brasileira, essa é a hora de pelo menos um smoke na base CT, Napa, na para tentar fechar a visão e tentar tirar essa marcação dali, né? tentar chamar uma rotação. O Luquem tá forte, vai sempre pegar eliminação para o primeiro, o cara sequência nas mãos do Luquem. Sabem agora que tem mais gente jogando para o bombe site. Da ANAPA, são dois jogadores ainda por aqui. A rotação acontece, tem uma Smoke defendendo o bombe da B, que brasileira brasileiro vai rotacionando, enquanto quem ficou por lá foi o Léo na Ele que vai segurar a marcação do lado de lá. Vem a execução acontecendo por aqui, avanço feito pela Smoke, o jogador preso dentro do bombe, Molotov agora na resposta, contra vai passando para a piscina, identifica ali o rocks faz a eliminação para cima do jogador, o Luquen chega no auxílio aqui pelo bombe da B, mas... Sem ter o que fazer nesse início, Napa. C4 no solo, 3 contra 2, vantagem brasileira no round de marcação nesse afterplate agora a ser feita pela equipe da zero Nation. Boa rotação da 00, viu, Amaral? Boa rotação da 00. Conseguiram coletar uma kill no NIP ali. Depois fizeram essa rotação, né? O DGT. Se não me engano, estava lá pelo NIP. E aqui os argentinos não têm opção. Vão jogar em economia, amarelo. Isso é importante pra gente. E, com certeza, né? Aí vem aquele round de force no B com as pistolas. É, vai deixar esses dois jogadores na A ou até mesmo um só na A e vai deixar uma multidão lá na B pra trabalhar, né? Por aqui, 4x1, 0x0 no E do lado de lá, não sei. 3x0. Do lado 0, de lá, Ver. Eles forçaram, hein, Napa? Por hum. sua equipe da MVC, tem. você bastante arma, inclusive, olha, um round de... onde só quem ali ficou sem utilitárias. E a marcação vem, Napa. Em avanço aqui da equipe brasileira pela região do Banana. HE sendo feitas nesse trabalho de domínio, né, com o Malbus ali meia-vida, tem que ter uma smoke ali nas mãos o Max, na pé, aquela questão de identificar o adversário, ele vê o jogador, já vai deixar a smoke ali para defender um pouco mais sua região, posicionamento atacado, olha o posicionamento que tem o jogador por aqui no campanário, o DGT tem muito espaço, ele não viu ninguém, recua agora sua marcação, na avançando para o tapete, e tem um o Léo ali de frente para ele. É, isso aqui pode dar ruim, hein? o Luquem pegou o primeiro, agora o avanço do DGT aqui pode pegar os jogadores de lado, pega a eliminação para cima do Léo. No avanço o Luquem pega a eliminação também para cima do Trece, a 4 fica exposta por ali, o que na movimentação não fica, eu sinto o que fazer na né, porque tem um posicionamento forte defensivo a equipe da da no EVC, tem encaixou um round bem bem trabalhado nos avanços aqui a NVC tem. Olha, Agressivou bastante o meio né, agressivou bastante o meio e que mira taxadora né, amarelo, que mira punitiva do Lucas, não costuma errar tiros hein. É difícil né, o jogador é extremamente esquilado, a C4 foi recuperada, tem 10 segundos o Mavro para trabalhar, bem para cima dele, abre a mira, cara as mãos Davi e 4 a 2 O force aqui da equipe da, da Noeviseta foi bom, amarelo, e as miras também, cruzadas com o avanço que fez, né? Dá uma olhada aí, ó. O Luquen fez essa eliminação. Depois, a gente teve um DGT avançando pelo tapete e conseguindo pegar a eliminação do Léo. Só que de maneira rápida, de forma muito consistente, o que, que ele fez? Pegou a eliminação e tirou a cara, amarelo. Fez o certo, né? Agiu da maneira correta. Bom round, né, Napa? Bom round aqui. Feito pela equipe da MVC. Tá Bons avanços, boas eliminações. O segundo ponto chega na tela. E agora aqui, brasileira, que traz um round forçando tudo que pode. Com o Léo ali tendo tem marcado 47. Malvis de Galil. O Luquem cravado aqui de dentro do bombe, fazendo. A marcação enquanto o Léo tenta buscar. As... Nossa, foi encontrado ali pelo Davi, eliminado. Primeiro jogador que cai era o jogador que tinha uma marca 47. O jogo vai acontecendo aqui para o lado da B com os quatro jogadores que restam, brasileiros, Napa. E aqui tem que ser feita uma execução em duas entradas, né? Não sei se vai funcionar nessa correria toda, não. O Malbis passou para o CT, pega o primeiro, marca o dele, na sequência eliminados os quatro componentes. 4 a 3 4 a 3 amarelo, a gente tem aqui uma confirmação e um ponto, olha, perfeito para a equipe da, da NOEVZ. Os brasileiros não fizeram uma boa entrada e principalmente né, o Malbis que estava com a AK-47, a intenção, acredito eu, pelaquela smoke na entrada do bombe era de, de uma real passagem, né pro, pro corredor CT, mas tinha que ter uma smoke a mais. tinha que ter uma smoke a mais. Complicou a vida dos brasileiros, amarelo. O empate é tecnicamente. Opa! Meu Deus! <laughs> o isso! Deletou dois jogadores de Glock, amarelo. Nossa, gente. É absurdo isso aqui. O jogador ficou dando tiro de, de AK ali. Olha, não achou o primeiro, esquece. Para. Não tá funcionando. O Troy tá sozinho com a C4 nas mãos, partindo aqui pro bomb-site da ah, Tem jogador no cemitério para pegar ele na movimentação. E é o na rapaz. Ele cai pro bombo e toma o um disparo do Max 4x4 no placar. Aqui Olha é inferno sendo inferno, né? Maluquice. Maluquice mesmo. Aqui é inferno sendo inferno, Amaral. 4 a 4 tudo igual. Jogo equilibrado. Porém, uma 0x0 diferente, mano. Uma 0-0 bem diferente com o início. Comparando o início da partida anterior, né? Do mapa anterior. Porque começou ali num. 12x0, foi isso? Vou ficar acho que 11x0. É, 11 é aí fez 11x1 é e por aí foi. Nossa, que beleza! aqui, ó, marcação mais alta agora, feita pelo Max, pela região do Banana. Três jogadores marcando por aqui. O Max leva alguns tiros na marcação. Sai agora dessa zona de contato. Dois jogadores apenas no site da a, rotação acontecendo e deixando apenas um jogador na B. Somente o jogador Luquen na ele que tem AWP. Então, olha, é um jogador de AWP na B solo nesse momento. Se fechar a visão desse, desse camarada aqui, esquece, não tem jogo. É só que a equipe da MVC Tá tem uma equipe que também corre pelo mapa, hein? Maratonistas, na para diria eu. Como? Maratonistas. É, eles correm bastante. Olha. Tinha que ter um contador aí, né? No, no futebol Nossa tem, senhora. no tênis tem, no basquete também. É o quanto que corre o player, né, o jogador ali. Deveria ter no CS também, viu, amarelo. Quanto percorreu, aí é, cada jogador, pra gente... É, o Jamie faria 100 metros só, né? Não, o Jamie, o Jamie não, não corre, não Aliás, ele nem corre, ele vai só de shift, né, e Nem correr ele corre, é só caminhada. Então seria uma marcha atlética, no máximo. Isso, o Jamie no máximo é uma marcha atlética, exatamente. Aqui a passagem pra mim acontecendo, o Max, ele fica preso na entrada do 3 d o jogador se esmocando na, nossa, o SM pegou o quem Na sequência de round, pega também o trial. Eliminação para cima do jogador Max. Chega o Malbis aqui pela região do Banana, Identifica ali os adversários que vêm para cima dele. Pega o primeiro. Cara, sequência nas mãos do Davi. Dois jogadores que vêm por Eles essa região vão... da equipe da Noeveceta. Mas, give o um round: 5 0, 0 Nation 4, Noeveceta na parte. Bela passagem, bela split pro Bombir da B ali com a conexão do Malbis amarelo. Mas a passagem da Nipada aqui brasileira foi muito boa. Bem entendido o round e os três jogadores que sobravam no bomb site da A fizeram o quê, amarelo? Correram ali os 200 metros rasos para chegar na região do banana. Só que ninguém avisou a eles que estava com o um piso escorregadio, porque o Malbis garantiu aqui pra gente esse essa segurança né, de não avanço e pelo fato de termos três jogadores dentro do bombe da B complicou a vida dos argentinos e aí eles avaliaram em não ir para o round. Ponto nosso: 5 0 4 9 z A 9 z vem para mais um round armado amarelo. Importante para a gente é vencer é sempre vencer garantir a quebra econômica do outro lado. 4x3 do outro lado, viu? Joga em economia a equipe da Astronauts. Chance de fazer é, um 4x4 imperial. Bem equilibrado lá também, né, pá? Marcação aqui feita pela região do meio ali com jogador de AWP. Tem um armado pela frente, equipe do universita... Forçando novamente, na Max tem bastante recurso, inclusive, né? O Rox também tem dinheiros ali sobrando na sua conta. Trabalho de diretárias acontecendo aqui por parte daqui brasileira para a região da. A, não encontram nenhuma marcação ainda. Um jogo um pouco mais aberto. Uma marcação um pouco mais voltada na fortificação do Bombsite, E olha só o que está acontecendo. Dá, dá uma olhada. É, voltou para B, falou, peraí, não apareceu ninguém. Que isso? Eu já tava rotacionando o quinto jogador para a, a equipe da tá na praia. É, coisa, é assim, mano, um agora. absurdo. Deixa eu. passar uma visão aqui, ó. Na roda, na, na, na ronda passada, amarelo. A equipe brasileira fez a nipada. Nesse nesse lado agora, de novo. Tá insistindo na mesma tática, vai forçar até até dar errado? Não pode acontecer Sim. isso. Vamos subir até perder. Não, mas é nipada até perder? Não pode acontecer isso. Abertura aqui do Léo finalizando. O Maxi chega o Malves na marcação pelo Banana. Tem agora o avanço para cima dele por aí. Ele pega o primeiro jogador. Tem que tirar a cara. Tem que tirar a cara. O jogador tá cravado de e Ganha um pouco mais de movimentação. Ganha mais. Ou não. Ou t -t -t é, na verdade, ele tirou a cara. Só que do oponente. É, eliminou o Luquem. Pela Banana ali tem o DGT na paqui 6-0-0 Nation. 4-9-7. Perigoso o round. Bem perigoso. Porque o Luquem. Quase que cometeu um abalo para os brasileiros. Olha para o lado, meu filho. Recuperou a WP, amarelo. E aqui, o ponto é brasileiro. Pode comemorar, torcedor. 6 para 0-0. 49Z e a 9 Olha. É, não tem uma compra tão boa, não, viu, amarelo? O Max consegue ali fazer a dele. O DGT vai dropar para o Luquem a WP. Luquem não vai dropar para ninguém, complica o round aqui para os argentinos. É, ficou interessante aqui, né? Porque não há tantos recursos, eles forçam tudo que podem ali, né? Quebram a sua questão econômica, mas olha, pode ficar bom para a equipe brasileira isso aqui, viu? Pode estar tá muito bom, bom para equipe brasileira. Pode garantir a primeira metade, amarelo. E o Malbis entrou, hein? O Malbis entrou na partida, amarelo. Isso é muito bom. Malbis que vem aí com uma mira consistente desde 2020. Pelo menos, né? Hum, abertura aí. Ziquei. Pra cima dele agora, é. O Malbis entrou na partida. Ele vai morrer agora 80 vezes. É o um MVP, não, rapaz? Não, não, não. Ele não. MVP é o Luquinha, Amarelo Esse é o MVP aqui. Aí, boa, Napa, boa Agora sim trabalhando a favor né? É um cara de AWP <laughs> Tem que falar que é uma mira agressiva Esse é o MVP É o MVP do campeonato E vem entrada pra B, Napa né, Molotov ali pra cima do jogador que tava na tripla Movimentação do BSM aqui, crava a mira E bala na cara do Rox Caiu também o máximo defensor do bombe da B, Napa né, a equipe brasileira garante espaço no bombe e vai colocar C4 no solo. E aí o 7x4 está na tela porque os três jogadores que restam fugindo para as colinas. Ponto brasileiro, Napa. Ponto brasileiro, ponto esse que não vai garantir a primeira metade, né, Amarelo? Porque a gente não fez a eliminação completa dos jogadores argentinos. Mas garante aqui para a gente, ufa. Variação tática, amarelo. A gente foi pro Bombe Bem encaixou a ah, agressivada pela região do Banana. Isso é bom. A gente não insistiu em ir pro NIP de novo, não. Ok. Os brasileiros começam a trabalhar melhor. E aqui a gente tem um sétimo ponto. Do outro lado, amarelo. Pari Astronauts, 4. Imperial, 5. Cinco. cinco? É isso, né, pá? Aqui, olha, aqui 7x4, Napa. E pelo que eu entendo dessa equipe, é, já começou ali, ó. Vai trazer compra, viu? eles não vão segurar esses, esse round de coisas de jogadores sem armas, não, viu, Napa? O Luquem pode dropar uma, uma M4A1. Tem também o DGT ali, de repente, para dropar uma FAMAS para trabalhar melhor o jogador na, no, na questão de utilitárias, Napa, até mesmo o Davi dropando a dele ali para segurar um pouco mais o recurso. Vamos ver como é que vai ser essa compra aqui. Tem uma igual nas mãos do Max. Vai fazer só uma smoke ali no Rocks mesmo? Não, atrás uma P um colete, gasta um pouquinho ali. Vai acompanhar o jogador, mas não tão bem assim, né? E mudou também a equipe da NDC, tá vendo? Napa trabalha de uma forma diferente. Não traz ali uma centena de jogadores para ver. O que faz aqui? É um ataque para o brasileiro. Davi pegou o primeiro, pega o segundo. Na sequência cai ali o jogador Olha do P. Nas mãos do, mal do Ei, Davi. Beleza. Voltou de AWP. Voltou de AWP. A C4 vai sendo colocada no solo. O Codizera marca a região das costas aqui com a HE feita para o Nip ali pelo Malbis. Trabalhando agora no 4 contra 3, desfavorável aqui brasileiro. Olha, o Codizera tem que. Eu ouviu isso daqui acontecendo. O Malbis pega mais uma eliminação. Cai agora o Davi nas mãos do Codizera. O Rox fica vendido ali na movimentação, passando para o campanário. O Codizera... Talvez imagine essa movimentação do jogador da equipe da Noveseta, sabia O Codzeira que estava acontecendo alguma coisa por ali, tinha essa ideia. o Max agora sobrando sozinho contra três jogadores na ponta é Brasileiro. 8 a 4 no placar. Eita, achou, achou. De embaixo. Ponto é, brasileiro, primeira bem, metade o Max, nossa, viu? amarelo. Se movimentou bem demais, amarelo. Bem demais. <laughs> o mundo de MPP acabou, vai pegar fogo no PC. É, não, mas vai ser assim mesmo. Ué, vou fazer o quê? O <laughs> jogador vai cair da cadeira, vai pegar fogo no PC. Vai ser uma zona isso aqui. Aqui a é Molotov para cima do Mobbes. Ele avança um pouco mais aqui pela região da B. Feitas as utilitárias para cima dele. Ele ganha espaço, pega eliminação para o do primeiro. Cara na sequência, tem agora um 4 contra 4, Napa, Só que dá para identificar que era uma marcação tripla aqui pela B, né? Eram, eram muitas granadas caindo. E a igualdade numérica aqui favorece a equipe, contra, a equipe terrorista, né, Napa? Cadê o áudio? Áudio? Tom Hugo? Acho que, Acho que deu uma bugada aqui. Voltou? Voltou. Aqui a abertura é feita pelo Coldzera, avançando um pouco mais. Ganha espaço aqui. O Rox trazendo eliminação para cima do jogador brasileiro. Os três que restam, vêm para a né? após smoke feita. Agora. De resposta também do outro lado, passagem feita no pezinho da Floreira ali com o DGT pegando eliminação para cima do BSM. Cai agora para dentro do bombe com o Trey já cravado. Ele só não precisa passar, Napa. Ele pode ficar parado aí, não tem problema. É, avançou e deu certo, mas o trailer é um jogador extremamente agressivo, Napa. Eu sinto que às vezes ele é agressivo até demais. DGT caiu também aqui nas mãos do Léo. Dois contra dois, agora o Trey tá, tá cravado, Napa. Está cravado ali na base CT. O Davi dando a volta aqui, chegando pela região do Banana. Tira a cara agora, o Léo avista seu oponente. A smoke feita pra dentro do bomba. Ele vai clicar na C4. Ué, clicou. Clicou na C4, rapaz. Né, ele vai defusar direto, rapaz. Né, tá Aqui direto? defusa não. direto. O confuso acontece 8x5. A baleia, amarelo. Avalei avançou o meio aqui, controi marcando de AWP, ganha espaço, abertura feita, eliminação para cima do Malbis, movimentação acontecendo com o Luquinho aqui no retorno, com o Léo já passando por esse setor. Pegando eliminação do DGT para cima de mais um. VSM traz de volta, caiu na sequência. Agora eliminação do Léo para cima do jogador do Luquim, Ganha espaço Beleza, pela região do Xuxa. Lá. Pegando eliminação para cima do Davi. Avança agora para o bom da B. O Max tem 4 de vida. Para C4 está lá jogada na base. Olha só, os dois jogadores foram embora. Já estão lá na A. É impressionante a velocidade que o rotaciona. Também, tem que ir lá pegar é, Ele está esperando um avanço. Ele está esperando o um avanço da B. Não acontece por enquanto. E aí tá o problema, Napa. Olha a movimentação da equipe da noive Vai identificar o Coduzeira lá na base com a C4 ainda. E aí o Rox fica com aquela ideia. O que tá acontecendo que a C4 tá lá atrás ainda? É, o Léo começou a movimentar. Isso é bom, amarelo. Vai pegar de lado o jogador Rox. Só que o Rox não tá. Time... Opa, achou que Ele viu, ele viu, ele viu. Ele viu. viu. Ele viu. Ele viu. Beleza, o Rox amarelo, elimina 9x5, o Léo branco Bom round dele, hein? Bom round do Léo, amarelo. Léo DRK aí fazendo um trabalho excepcional nesse round, hein? Excepcional o trabalho dele. abertura dele lá para a região do meio foi ótima. A passagem também no campanário foi rápido, sem fazer barulho. Isso é muito importante para a gente. no ponto brasileiro. Dá uma olhada do outro lado. Vai vir compra de qualquer maneira, tudo forçado. Do outro lado, amarelo. 6 a 6. Tudo igual. Eu pegado lá, mas 6 pontos do lado TR já tem uma metade interessante a equipe brasileira. Tem que pontuar mais, dá para pontuar mais, dá para trazer aí um, um 9x6 na aí seria perfeito, né? Aqui o reinício do Opa. round com o Malbis VSM pegando dois jogadores. Tem agora um 5 contra 3. na olha o avançando. Toma de lado aí. Ah, todo round quer fazer a mesma coisa também. Não é possível. 5 contra 2, Napa. Cinco. E para a mira. Os jogadores brasileiros é isso. parando a mira. Um pouco mais aqui, espero. Tem um minuto ainda de round, tem bastante tempo no cronômetro, muita vantagem. Agora é aquele negócio: juntem os bonequinhos e partam para cima no bombe. É isso. Mesmo que percam os jogadores, é só fazer três de kill. Tem três de vantagem, então dá para trazer isso. esse décimo é, ponto. Aliás, agora vantagem. tem quatro de vantagem. Deixa ancorado um cinco ali no X1, B, o Malbis. Deixa ancorado o Malbis e vai pro bombsite da. Ah, é só entrar, né? vai, vai pro bomb aí. Parte pro bomb, e acha o jogador aí, o time vai pro outro lado. É isso, ó, pronto. Agora é só ir pra. A. Mesmo Aqui, que ele não, não eliminasse ali, é isso, Napa. 10x5 vira muito bem a equipe brasileira, hein? Vira muito bem. 10x5 do LATR. Os mapas acordaram mais TR hoje, galera? Será? Aparentemente sim, né? E vou pedir aqui uma ajuda para galera que tá aí no chat. Para você. É você. Você mesmo. Você. E você. todos vocês. Referência milionária Não, também, né? é rapa. você. E todos você, Amarelo. Lembre-se muito bem da frase épica. Sim, você. Siga a Gaules TV. Siga a Gaules TV porque aqui tem muito Counter Strike. O ponto é nosso, 10x5. A, a gente vai para o intervalinho, Amarelo. Vamos também falar... Deles, né? Deles? Não, vamos passar o recado Deus. deles e já já a gente volta. Já já a gente tá de volta. Deus. E aqui já voltamos, amarelo. É rápido, né? 30 segundinhos aí, não é que nem na o que a gente está acostumado a fazer. Um tomou uma pedrada o Troy. É, foi eliminado. Aqui agora o Codzeira. O Troy tem 35 de HP, o Rox 6 de vida. Aqui a marcação. Tem a, a equipe da tá na Tanapa, nesse ataque. o que tudo indica aqui para o da a, com... Os cinco jogadores passando por ali, o VSM na areia ali. Tem dois jogadores na areia, inclusive o Try tá com ele por ali. Marcação do Davi na queda pro bombe, pega ali a eliminação para cima do Try, tem a movimentação do VSM também trazendo de volta. Acho Mais disparos rolando por ali. A C4 fica na passagem para o bombe. O DGT faz uma eliminação. O Léo aqui agora na sequência tenta os disparos. Não conecta, pega o primeiro. Se posiciona ali atrás. da Smoke leva alguns tiros. Tira a cara do confronto. Na para 3 contra 2 por aqui. C4 sendo colocada no solo. Tenta pegar de novo informação aqui o Léo do que está acontecendo no bombe. Ganha espaço de movimentação. Pega o primeiro. Que na sequência: 10 a 6. 10 a 6. Tudo igual em pista, em Amaral? 2 x 2. Quatro pistols, dois vencidos pelos brasileiros, dois vencidos pelos argentinos. Aqui, o lado TR se mostrando, pelo menos nessa partida, um pouco mais forte. Para os brasileiros, vamos ver o que, que eles vão fazer. Me parece que eles não vêm para um... É, vai vir para o Force. Não tem jeito. O SM forçou uma FAMAS. Olha, Napa, aqui. A equipe brasileira trouxe armamento. Três jogadores ou quatro, aliás, quatro jogadores na B. É aquele cenário que a gente está acostumado, né? O primeiro jogador vai cair o Léo aqui no bom site da A, Napa. Ninguém vem pro jogo. Três, sete, vamos guardar as armas que restam ali. É importante fazer essa guarda, né, Amarelo? O próximo round, que seria um econômico, não vai ser por conta da segurança dos armamentos. Os jogadores da equipe da 9 Z vão para cima, né? Começam aí a fazer o avanço com as suas Mac 10. É, e acharam ali os jogadores lá dentro do mundo. Troca tiros rolando. O Mops pega duas eliminações. Tem marcação ali do VSM. Smoke feito aqui na entrada da B pra. Não deixar que os jogadores busquem esse avanço Até agora recupera as armas que tem lá na base CT A equipe brasileira Ficou bom o round, tá? 10 a 7 aqui, as armas recuperadas ali pra base CT né? pra dar uma olhada As duas MAC-10 recuperadas, Amarelo É isso Dá para formar dinheiro ainda com essas MAC-10 nesse round aqui Aqui, Napa. Vou mandar para você aí, ó. Não sei se era isso que você queria. Tá nas suas mãos aí. Bom dia pro DS Gubert, Napa. E também um bom dia pro Rafa Souza. Sempre pá com a gente aqui na Gaules TV. 17. E Equipe brasileira com um round que na teoria. Seria econômico, mas na prática tem bastante recurso, hein? Olha o Rox aí, trabalhando a movimentação, vem o avanço aos poucos aqui, né? Buscando esse espaço de movimentação. Ele vai tentando identificar algum brasileiro, por enquanto nada. De movimentação brasileira, C4 foi recuperada, Ele vai ganhando movimentação e vai para a Napa. O Ataque aqui acontecendo para o site da A. E o Malbis. É, e identificou... um bom dia para o Matt Memes. Olha, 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 olha. Que beleza, Malbis. Dropou a C4. Hum, só que o problema é que o bombsite site A caiu. Agora é. Não. A C4 ficou muito avançada na Se fosse um pouco antes, ia ficar um round legal aqui. O Codzeira caiu, o Malbis agora sozinho. Contra quatro jogadores fica ruim o round, mas de qualquer maneira, na era um round onde o Brasileiro não tinha tanto poderio assim, né? Era apenas Sim. uma situação onde tentar tirar a arma dos adversários, buscar eliminações. 10 a 8 no marcador. 10 a 8 no marcador, vamos jogar o nosso primeiro round armado, de, de fato, amarelo, e para o Matt Memes ali, é, vivo o home office, né? Aquela situação... E deixa eu dar uma olhada do lado de lá, Napa, 10x7. Ah, do lado de lá, quanto? Pera aí, Amarelo. do lado de lá? 10x7, In... Imperial. É isso, Amarelo. achamos, achamos, que beleza. Era isso mesmo? Era isso mesmo. Ah, God, God, é, God. 9z da Argentina, olá, vozeira. É, e é, é, Argentina BR Moral, né, Napa? Vamos lá, né? BR Moral, BR Moral. Nossos irmãos, Amaral. Mas aqui é Brasil. Aqui, segundo o aqui é o quê? Brasil! Segundo o vinho inteiro, Aqui é o quê? Eu não entendi, Napa. Eu tava... Lendo o chat, peço perdão para você agora. Brasil, amarelo. Aqui é Brasil, olha aí. Aqui é Brasil. Nossa. Eu tava olhando ali pro chat pra ver o que a galera tava falando. São primeiras interações que vem acontecendo. Eu tava observando. Aqui pegou fogo o GT, Napa. O Troy cai também. Derruba ali o Davi, Napa. Ponto brasileiro. Olha o Codizera. Que isso? O Coldizera é tá isso. pá, hein? Tá pá, mas tem que ficar pá mesmo. É isso aí. Vamos! Vamos, Coldzera! Vamos! Situação boa dos brasileiros, amarelo. O é nosso. É isso mesmo, Amaya. É, é, é realmente isso aí. Lá na Romênia, Brasil, Uruguai, Paraguai, Argentina, é tudo América do Sul é tudo Brasil. A gente é, tem que torcer para América do Sul. se é. a zero o zero vencer Bolotov. é vai ficar com dois 2 o Bruno ainda joga amanhã para tentar garantir a vaga. Na verdade joga amanhã e ainda vai ter um jogo adicional, né? Ou dois Isso. dependendo da classificação. Opa. Do 3-2. Eu, eu tava pensando nisso, exatamente nisso. Existe um mundo de três equipes com 3-2, né? Sim. Será que nós vamos vivenciar novamente o tie-break? Não, amara, não fala isso não, que é essa Alô, ideia, Inferno! Cara. Alô, Triumph! Não, não, eu fiquei pensando, não sei como é que vai funcionar. Porque se três equipes se vai ter um triangular ali entre elas, né? Na verdade. E aí um jogo para cada Vai ser sétimo e Não, o sétimo e oitavo vão jogar entre si pra o vitorioso desses jogar Pegar contra os... o sexto ah, colocado. Ah, tá. Quem perder entre sétimo e oitavo, tá agora. Não tem Ah, não. Então, beleza. Menos externo. não. Menos é um mal, porque aquele né? tiebreak é. lá foi um negócio assustador. Aqui o Léo pega o primeiro, cai na sequência. Tem jogador ainda na cabecinha por ali. O VSM fez ele a jogada boa pra... É, ele não, vai não, pegar não. o primeiro e vai cair de lado. É, o Davi pegou um posicionamento ali no cemitério. Olha, posicionamento forte aqui do jogador da equipe da NVC, tá né? 3 contra 2. O Coldzera tá muito alfado deixe esse round para eles. Guardem as armas, 1x9. 19, a, a gente não tem dinheiro, tem que guardar mesmo o que tem aí. O Codiceira vai conseguir fazer um drop, até que curto, amarelo, né? Uma, uma arma ali, talvez uma MP9, não mais que isso. O Try consegue fazer um drop também, amarelo. O Malpis tá sem dinheiro. PSM zerado e Léo DRK com 450. É uma situação. Difícil, mas tem drop. Tem, tem, tem um, um round armado pela frente da equipe brasileira. 11 a 9, amarelo. É, 11 Do a 9, Napa. Do, Do outro, outro lado, lado. Vou soltar a vinheta aqui. Ah! Imperial, amarelo. 12. Pare Leiteiros. Sete. E a possibilidade do 13o, viu, napa? Repita. Só para passar Doze uma a visão. A... Repita, a possibilidade do 13o ponto lá, viu? É isso. Ainda pega eliminação pra cima de um jogador antes de ser eliminado. O Rox aqui segurando a marcação pra cima do Coldizera. 11 a 10 na parte. 11 a 10. O Trai tem que segurar essa WP aí. e Tem que ser resiliente com ela, viu, amarelo? O problema todo é que os jogadores da equipe da 9Z ah, já estão indo para cá. Se eles, não, eles não param, amarelo. Agora é full dedo no W. Não, ah, pegou no na pele. Não é possível. Não, na cabeça do dedão, amarelo. Não. Olha. Concretizado o 13 terceiro ponto, Napa. Na e round forçado dos astronautas, hein? Agora tem que chamar a responsa aqui pro chat, viu, amarelo? Eu vou sacrificá-los. Chat, me perdoem, mas vocês precisam ser sacrificados nesse momento. Mandem figurinhas da 00. Vamos empurrar os brasileiros. É um round mais econômico, mas que a gente tenha, pelo menos aqui, amarelo, a remoção de três armamentos do lado de lá. E o mais importante, né? Tem que tirar armamento do Luquem, tem que tirar armamento do Davi e também do Max. São os jogadores que têm mais dinheiro do lado da equipe da 9 Safado nada, cara. Safado nada. Alguém tem que pagar esse preço. É, alguém tem que pagar o pato aqui. Que negócio é esse? No próximo vou eu. No próximo vou eu. Ah, no armado vou eu. 11 a 10 na né? parra onde mais econômico. Equipe brasileira aqui com dificuldades financeiras nesse momento. HI alta ali forte para cima da região. Da caverna, machuca os jogadores da equipe da NoEVZ tá nesse momento, Napa. E olha, o Cruzeiro tá avançando aqui pra madeira. Vai pegar a visão ali por cima da Smoke. Identifica o primeiro adversário. é era mãos do Fox, Primeiro eliminado. É da equipe da 00 Zero Zero Nation. E um round mais aberto pro bombe da A, né, Napa? É, um round aqui que eles estão virados ali mais pro o lado do bomb site da Amarelo. Tem dois jogadores fazendo esse trabalho, DGT e Davi, por lá no campanário. Mas olha a volta. Olha a volta dos jogadores. A gente tem um stack no B. Beleza, vamos E o jogo é para B. O jogo é para B. Mande a sua torcida, brasileirinho. Mande a sua torcida. Olha, vem chegado, chegando a entrada aqui, Napa. E tem uma flecha ali nas mãos do Léo. Dá uma olhada. Segura essa flecha aí, Léo. Quando entrar o setup inteiro de utilitárias, vai de cima. jogadores brasileiros vão sendo eliminados. Um a um vem caindo a casa para equipe brasileira. Na Puma o, é o único vivo. Cai agora nas mãos do DGT. 11 11. Eu vou me mutar, Marão. Aqui a gente vai para o round armado novamente. 11-11 no marcador. E agora o Try avança com a WP aqui buscando espaço pela região do MF. Flashbang para cima dele, deixa o disparo, não conecta. Volta ali o jogador brasileiro para tentar né, tirar algum espaço, tentar pegar alguma visão do que está acontecendo. Bomba da B agora protegido por dois jogadores. O pezinho é feito ali pela, tri... pela tripla. E o indício que dá é de que a equipe da RVC tá de novo. É, não, agora vai recuando ali para pegar talvez tirar a rotação da equipe brasileira? Flashbang feita aqui na passagem da B, os jogadores ali buscando informação, o Troy ainda não rotaciona, joga para o bombear. Da... Nessa sequência de round, o Luquen vai deixar uma smoke para fazer aqui dentro desse bombe da. E aí sim vem o que é um possível. Ah, ficou cego o mesmo assim ele eliminou. Oh, que maravilha, hein? Olha. Aqui o jogo é P. Tem o DGT fazendo aqui esse ganho de espaço dentro na região do balcão. Ele pegou o Rocks a primeira eliminação. O Malbus agora é a última defesa antes da C4 que foi colocada no solo. abertura para cima dele, pega a primeira abate, deixa uma flashbang, vai aqui. Fazendo a movimentação, HE pra cima dele machuca muito o jogador. Ele consegue a segunda eliminação pra cima do jogador Davi. Pega também o Malbis A eliminação pra cima do Max. Fica ali na piscina um dos jogadores do Troy. Consegue a eliminação pra cima do Ken? Do lado da ATA sozinho o DGT. Elimina ainda o Leandrang. Mas não tem mais o que fazer aqui. O ponto é brasileiro. 12 a 11. Fala dele. Fala dele. Vocês são homens de pouca fé. Ponto nosso, amarelo. 12 a 11. Eu vou embora de novo. Pode ficar tranquilo. Que isso, cara? Olha, aqui. 12 pra 0-0. Zero, zero. 11 pra Noezeta. E eles não têm. É, eles vieram com muitas armas ali. Eles não têm mais recursos que um round subsequente a esse, hein? Duríssimo agora. É que a equipe brasileira precisa de uma vitória aqui consistente. Não pode dar mole. Molotov feito, avanço do Mobs pegando a primeira eliminação, troca tiro jogador na caverna ali. Tenta os disparos. Nossa, o Mobs levou um HS, é isso? Não. Levou um disparo ali, acho que foi um HS varado, machuca bastante o jogador da equipe da 00 Nation, 5 contra 4. Avanço da Davi aqui pela região do Xuxa, busca espaço, tem jogador ali perto da carroça. Não acha nenhuma movimentação brasileira. O jogador Davi é um 12 a 11 aqui que dá para a equipe brasileira trazer de volta e aí sim se colocar muito bem no marcador com 13 pontos. O Davi foi visto pelo Léo, eu acho, acredito eu que o Davi foi visto. Tem aqui a passagem sendo feita pela região da carroça, ele pega o primeiro jogador, ganha espaço aqui. Agora o VSM para fazer a abertura eliminação para cima do mesmo. Vantagem numérica ainda para a equipe brasileira, jogador do cemitério que é o VSM. Continua cravado por ali. A movimentação pra cima dele vai ter uma monotona e ele vai ficar vendido. Vai ser eliminado, provavelmente. é muita co... Meu Deus, tá caro tudo ali no VSM. O Mobis tá aqui dentro, Napa. Flashbang. Tem a movimentação pra cima dele. A chegada do DGT ali na queda pro bombe. Vai ganhando um pouco mais de espaço. O DGT pra dentro do site Vai tentar colocar C4 no solo. O Mobis vai pra cima. Cai na, na marcação e eliminação pra cima dele por parte do DGT. 12 a 12, Napa. Amarelo. O Malbis teria que ter ficado quieto ali no bomb e esperar um pouquinho mais da agressividade dos seus parceiros, né? Ele não tinha muita opção, tava com 38 de vida. O DGT viu ele. O DGT viu ele, sim, mas é, é aquela, aquela questão, né, amarelo? Ele tomou duas flashbangs tabeladas. Olha essas flashbangs fortíssimas, hein? Eu não conhecia essa tabelada aí de, de flash. 12 e 12, amarelo. Os brasileiros têm pouca grana. E isso daqui é sempre ruim pra quem tá jogando do lado CT. Aquele... Aquela soltura de vinheta, amarelo, porque lá na triboneira, estádio da triboneira, vem a vinheta. Do outro lado, amarelo God Imperial. Lá tem 15 nappas. Leiteiros. É isso, mano. 15 a 8 do outro lado. CT perfeito da equipe brasileira. Repita. 15 a 8. É, lembra dessa? Hum, é, na capital do Brasil. Né? 10 horas, 30 minutos. Repita. 10 e 30. Repita. <laughs> é, né? Olha, 12 a 12, Napa. Aqui a situação, meu ponto de vista... Tá, o primeiro jogador que avançou, o Léo viu passando pela carroça. Ele pegou esse spot. O VSM que estava no cemitério, o Léo podia lhe dar alguns disparos para o jogador virar pra, a mira para ele e o VSM fazer eliminação. O VSM demorou muito para fazer a abertura de pixel na pá. Exatamente, e assim, que ele eliminou o jogador, ele tinha que sair do cemitério. Porque, obviamente, o ataque ia vir todo para cima dele. É óbvio, Amarelo. É aquela que o. Um pouco mais. Como é, Como é... Como é que eu posso colocar bem aqui o comentário? É aquela, aquela que o rápida que você. Faz e faz a variação tática, né? a variação de posicionamento, para você sair da, da, da posição e ainda assim forçar um gasto de utilitários do, do time do outro lado. Você vê que o, o time gastou uma molotov, mas se ele não tivesse por ali, se ele tivesse recuado dentro do bombe, a gente teria miras cruzadas dentro do bombe e seria muito bom para nós esse round. Malbis. Olha, Malbis, tá impossível, hein, amarelo? Oh. 22 barra 20, Nossa, tudo a bem. Eagle, a eagle dele tá, tá duríssima de ser debutada. Surrilhada. Mas você vê, é, a rotação agora da equipe da 9 olha como o Troy já tem a leitura de jogo, já tem uma boa leitura, sabendo que os jogos. Que isso, Rox? Que Achou beleza! Acertado. Maravilha! Achou a C4, Napa. Ai, dois vivos apenas, mesmo. a C4 escotada. O Troy passa ali pro caixão, dá um disparo, não conecta. A Molotov para cima dele, vai ganhando espaço. O Kodzira tá dentro do bombe, tiros rolando. O primeiro caiu, o Troy cai na sequência nas mãos também do Max Napa. Dois contra um. O Malus ali a... na BACT vai esperar um avanço com seu companheiro de equipe. É. é jogar esse dois contra um, Napa. Aqui é dar cara junto ao mesmo tempo, ganhar a informação e ganhar a eliminação para cima do oponente. Parelo, é fazer Olha, que nem os casters. Joga de braços entrelaçados. Né? Exatamente, exatamente. Cena... Visão do inimigo da moto de braço entrelaçado com o parceiro de transmissão. Olha aí, ó. Partem pro bombe os dois jogadores. Avança aqui o primeiro. Achou. Foi expotado já é o adversário. O maldo sabe da movimentação. Beleza. Pega o primeiro, cai na sequência. Tem defuse na... Pega o defuse, meu sim. Deus do céu. Não vai dar tempo, Napa. Aqui é 3x12 pra não EVC. Ah, não, também. amarelo. Ah, não. Não é possível, amarelo. Pega o e Léo. Você já sabe desde o começo do round que você não tem defuse, meu filho. Era um round mais econômico, Napo. Era forçado. Eu não, não... Agora ficou... Passou na minha cabeça. Que... Era, era um round mais ah, não, econômico. Era econômico. Era econômico. Era econômico, mas... Você sabe que o seu parceiro, que tá do seu lado, tem o kit e amarelo. Ele morreu. Você fez a eliminação, vai lá pegar o defuse. Agressivada agora do um Maldives Amarelo. Um de vida. Mas ainda dá pra matar mais um, pelo menos. É, um de vida dá pra fazer essa eliminação. É lã, é lã, é Eu sei, eu sei. Também já joguei nessa situação. Não um campeonato desse tamanho. E a gente sabe que pro jogador isso daqui vale muito pra carreira dele. Bela gaia, hein? Olha. Aqui o Léo pega a eliminação para cima do primeiro. Esporta C4. Ataque é pro Monsite da ele Fica Aí, preso. Léo, caiu o segundo beleza. jogador. O Rox na sequência atrás de volta. O VSM segurando aqui a marcação pela região do bombe. Ganha espaço agora. A equipe da Unc está 13 a 12 para os hermanos. O VSM finaliza. A 13. O Rox agora o Luquem sozinho, Napa. O décimo terceiro ponto. Tá chegando na tela, vem a marcação. O Troy tá, tá cravado de Alpi. dispara, ele para, passa pelo tiro de alpe Pega o VSM na sequência, sobe no bombe. E tenta o Troy ali fazer eliminação. O Malbis chega no auxílio, 13 a 13 13 a 13 Olha, até me assustei que era o Troy que tava fazendo a trocação de tiro. O Malbis chegou pelas costas. Ufa! Sim! Ih, sim, vagabonde! Ufa! Que beleza! E o Léo, hein, amarelo? Olha. Recupera. Isso é, isso é importante. A cabeça do jogador ali tem que, tem que mostrar que está dentro da, da partida. Cometeu um erro, sim, no round anterior, mas recuperou com duas eliminações aqui perfeitas. E muito bom o setup brasileiro. Olha o VSM, duas eliminações, amarelo. De um lado vem o Malbis agressivando na região do banana. Depois eles fazem a troca. Desse setup com uma dupla avançando no MF. Muito bom é... aqui para os brasileiros, Amarelo. Muito bom mesmo. Duas eliminações para um lado, uma eliminação para o outro. Tem a marcação do Malbus aqui acima do caixão. Os jogadores ainda não fazem a entrada. Tem Smoke ali na frente para pegar a visão. O Codeira faz eliminação para cima do Rox. Dá disparos no Smoke, não identifica mais um oponente por ali. Os tiros rolando, machucam o Malbus, mas não finaliza o Napa. Na 3 a 13 e gastou tudo que podia A equipe da VC. Tá? Pode estar aqui perdendo uma situação. De round com reset, hein. É, e aí a gente pode concluir o 15 quinto ponto. Sai daí, Malbis, meu filho. É, agora aqui. A situação de marcação com dois jogadores vivos recuando. Buscam um espaço aqui para tentar identificar algum jogador avançando. A equipe brasileira, por sua vez, trava a mira. Espera o trabalho dos adversários, dois jogadores em cada bombe. Uma postura. Mais resguardada, Napa. E vai é lá para base pra TR, a equipe da 14 1400 Nation 139. Isso daqui é muito bom pra gente, Amaro. Muito bom pra gente. Eles não ganham o loss bônus agora. O Max tem 1.2, bem verdade. Mas sem ganhar o loss bônus, num próximo round, num 15 a 13 nosso, o Luquem, por exemplo, vai ter que trabalhar com a economia que tem o um los bônus que vier. Isso é bom pra gente, Amado. Isso é ótimo pra gente. Dá uma olhada na grana deles. 1.9 de los recurso, né? Vencido. Os jogadores não vão comprar, vão fazer um econômico agora, não tem como comprar se eles comprarem é mapa para 0 0 aqui, literalmente. Então fica fica interessante aqui esse round para equipe brasileira, né, pai? 1.4 o próximo los bônus, o max vai subir para 3.600, o quem sobe para 2.5. Ponto... Olha, o Davi comprou. O Davi resetou, Amaral. Não tinha o que fazer. Resetou? Né? Ah, olha o dinheiro dele ali. Que beleza, hein? Ele beleza, dropou, esse é o round hein? do mapa, viu? Eu acho que ele dropou utilitários pro Luquem. Esse aqui é o round que pode garantir o mapa. Tá? Olha... O Rox resetou, amarelo. O DGT vem pro reset também. Que beleza, amarelo. Vai vir round rápido. Isso é fato. Vai vir um round muito rápido. Mas isso pode ser muito bom pra gente. Porque esse reset aqui significa que num próximo round é Galil o Colete 1. Nem o Colete 1, né? Pela sobra. Ah, é, Galil aqui, 1 ó, pela sobra. Um eliminado de cada lado. Tem a movimentação acontecendo aqui na passagem. Pela região do meio. 4 contra 4. Alguém tem que sair Olha... do B ali, amarelo. Alguém tem que sair do B. São três jogadores por ali, Napa. Né? Talvez. A ideia aqui do, da equipe brasileira era dessa marcação mais alta pro o site da B, esperando o possível avanço rápido. Não houve. A passagem acontece para a Napa. O Davi vai ganhando espaço, movimentação. Aqui o Trai faz abertura, identifica a passagem dos jogadores. Pode ter mais gente por ali. Ele passa pelo meio da Smoke, vai avançando para o site da a, segura a movimentação, cai de costas. O Davi pega o Malbis também na sequência, cai nas mãos do Segura versão. ali a marcação. A C4 não ficou, não foi... Passada pro bombe, o VSM tem que trabalhar contra dois jogadores, Napa. Tá chegando a correria ali para cima dele, o jogador dentro do bombe, cai o VSM. O Max consegue não. colocar C4 no solo. Do lado da equipe brasileira não tem dinheiro. Não tem como ir pro round de o Zero, Napa. Se ele perder essa arma aqui, ele tem um drop. Olha. É uma decisão dura, Napa. Ele vai tentando achar os disparos. molotov vai ser feito ali pra cima do jogador que tá na cabecinha. Vai tirar o jogador do posicionamento. Fica ali no meio da molotov. Aí queimou. Que beleza, beleza, quem beleza merece, calma. hein? 1x1, Cozeira. Pegou o primeiro, mais uma molotov feita. Passa pro oh, bombe. Leva pior o Davi. Leva melhor pra cima do Cozeira. 14 a 14, Napa. Marelo, o TRAI foi para conexão do bomb da B, ok. Os brasileiros viram que não tinha ninguém na região do banana. Agressivo, a gente. Agressivo. O Try ainda conseguiu pegar o spot de passagem no Nip, mas não teve agressivada na região do banana. 14 a 14. O jogo Olha, tem um armado Duríssimo, bom na né, equipe pá? brasileira. Do outro lado são duas Galilus e uma Mac 10. A gente tem um armado bom para cima deles. Vem a movimentação aqui pra região da A. O VSM pega o primeiro jogador. Agora vai deixar o Smoke no seu, no seu próprio pé ali pra apagar a molotov que veio pra cima dele. Na sequência de round, ah, Rox, fala sério. aqui a abertura do Troy, pega eliminação pra cima do primeiro, crava a mira, segura a movimentação, vai ali fazendo a passagem, vê que não tem nenhum jogador avançando pela região olha, olha o do arco, o do lado de Catalvina a movimentação que vem com a C4 sendo colocada no solo, o DGD traz esse. de volta o Rox agora pegou a eliminação o VSM pra cima dele, sozinho vai ter que guardar a arma, Napa! 15 0 14 tá olha de novo amarelo, ufa de novo e bom avanço agora, Amarelo. Agora sim, o Codizer avançou, foi para a região ali da árvore. Ficou parado, ganhando informação, deu a oportunidade para os brasileiros rotacionarem para a gente rotacionar com a 00. Zero zero. Fomos para o bom site da. Hum, não precisa caçar, não precisa caçar. Fica na boa, tá na boa, tá na boa. Eles não têm loss bônus, Amarelo. Los Bônus era de 1.9, que venceram o round anterior, então decresceu, caiu o Los Bônus. Vantagem pra gente. É o momento, viu amarelo? Eu vou pro meu sacrifício. 15 a 14. Aqui se inicia o último round do tempo regulamentar. As equipes trabalhando do jeito que podem aqui. No, no caso, a está com muito menos armamento. Tem uma situação mais desfavorável no round. dizer, pegando informação aqui pela B, dá alguns disparos, não identifica nenhum jogador. A equipe da está tentando fazer esse avanço pela região da B, buscando espaço pelo Banana. São quatro jogadores do lado de cá. O Troy chega ali de AWP para fazer a marcação da região do, da base CT, Molotov para dentro do bombe, tem agora Smoke segurando um pouco mais o trabalho de avanço da equipe da Noiviceta, tem agora Flashbang, abertura feita pelo Codzeira, não acha ninguém, tenta os disparos, HE feita para a região do Banana, dá disparos ali, o Codzeira identifica um jogador porque levou alguns disparos também. Do outro lado, os 5 para é isso. O jogo aqui com cinco jogadores vindo para B. A Nevezeta vai pro estouro. Vem a marcação. O time jogadores fazem um avanço. O Troy pega o primeiro. Ganha espaço agora de movimentação. Sabe que os jogadores estão por ali. O Codzeira derruba o segundo adversário. Molotov feita pra segurança do bombe. Vai passando pela... por cima de tudo. É a casa da é Isso! Da... No efeito Vamos. Uma a um na série! Uma a um na série, amarelo. Que jogo tenso. Que jogo complicado.